A transmissão foi iniciada, senhor presidente. Bom dia a Bom dia a todos. todos. Declaro Declaro aberta a aberta a sessão sessão dia dia 5 5 do 7 de 2022. Sempre é um de 2022. prazer Sempre é um voltar à prazer sua voltar a turma. sua turma. Bom dia, Bom dia, senhores senhores advogados, doutores. advogados, Podemos já senhores. iniciar, Podemos fato, iniciar a palavra. aprimoramento Processos da do relatoria da juíza Hermenegilda Machado. Sala com Sala 29 processos. Número de número ordem 6. Recurso ordinário 108/2022-0022. Recorrente RL Comércio Varejista de Multiutilidades, recorrido de Vanessa dos Santos Silva e outros. Aqui a inscrição para a sustentação oral por ambas as doutor André Leandro, pela empresa recorrente, e doutor Bruno Carneiro, pela reclamante recorrida. Entretanto, presente apenas o advogado da empresa recorrente. Doutor André Leandro. Doutora Menegilda, por favor, para antecipar o voto. Senhor presidente, a conclusão é da parcial provimento ao recurso ordinário da reclamada para autorizar a dedução da quantia depositada na conta bancária da reclamante das verbas rescisórias deferidas na sentença impugnada. B. Reduzir a quantia apurada a título de aplicação da multa prevista no artigo 467 da CLT de forma proporcional ao saldo rescisório remanescente devido à altura. E C, excluir a condenação da primeira reclamada ao pagamento da multa por oposição de embargos declaratórios e custas reduzidas conforme planilha que integra esta decisão. Doutor André, com a palavra por 10 minutos. Excelentíssimo senhor presidente desta Igreja Câmara, em nome do qual cumprimento os demais componentes desta, ilustríssimo representante do Ministério Público do Trabalho, advogados aqui presentes, serventuários desta justiça, demais pessoas que acompanham pela internet o julgamento, a despeito do voto da relatora que atendeu parte dos pleitos feitos em nosso recurso, eu vou só me ater, presidente, ao ponto relativo ao dano moral, porque no caso, o caso em questão, eu peço, inclusive, desculpas a tanto à corte como aos presentes, tendo em vista que o caso trata de um assédio, um suposto assédio sexual realizado dentro da empresa, e o processo corria em segredo de justiça, e hoje em dia, não sei por qual motivo, não corre mais. Por isso, eu vou ter que, infelizmente, fazer as razões, né? Falar das razões, arrazoar o nosso entendimento na presença de todos. Mas o que se trata. Calma, um instante, doutor. Oi? Um instante. Doutora Menegilda, quanto a essa questão do selo de justiça, é porque é um Sim. tema muito, realmente. É um tema bem delicado. Na primeira instância, estava em selo de justiça, foi isso? Já esteve em segredo de justiça na primeira instância, mas já foi exatamente na primeira instância que o processo foi retirado de segredo de justiça. Ah, já foi retirado. A relatora Mas, chegou aqui. assim, como se diz, não fui eu, mas realmente eu acho que seria o caso mesmo de ficar em segredo de justiça, porque os relatos aqui Ah, então, envolvem uma questão muito sensível, assédio sexual mesmo. Então, eu negar então, atribuir. doutor, eu vou pedir. A gente interrompemos a sessão, ou você vai ter que interromper a transmissão, pedir a saída dos outros. Ou seria o último? É melhor, já começou, eu vou pedir para interromper a Então, transmissão. tem que esvaziar o plenário, no caso. Isso. Pedir a Esvaziar o gentileza dos plenário. advogados para esvaziar o plenário só por 10 minutos. E eu vou pedir para que interrompa a gravação externa, a dúvida externa.
Está sem a minha presença, se possível? Sim, obrigado, claro. Fátima, que é o gabinete que vai atribuir segredo de justiça ou vocês podem atribuir aqui? Eu acredito que é o gabinete, doutora, porque ele no momento, no segundo grau, ele está sem segredo, né? Não, é que eu pensei que você tivesse poder enquanto secretária. A transmissão foi reiniciada e aproveito, senhor presidente, os advogados que estiverem acompanhando, que estavam inscritos para sustentação oral na modalidade telepresencial, que estejam acompanhando pelo YouTube, para retornar à sala de sessão. Podemos chamar o próximo processo, Fátima, por favor. A transmissão foi reiniciada, posso dar continuidade, senhor presidente? Sim, por favor, Fátima. É, da mesma sala, número de ordem 24. Recurso ordinário 831-2021-002, recorrente Valéria de Lucena Silva Formiga, recorrido Instituto Nacional de Seguro Social e Hábito, Tecnologia e Serviços. Inscrita para sustentação oral, doutora Rebeca Nívia Henriques, por Valéria de Lucena Silva Formiga, recorrente. A relatora está negando o provimento do recurso, doutora. A senhora tem 10 minutos para a sustentação. Bom dia a todos. Saúdo aos excelentíssimos presidentes desta corte, desta igreja corte, e aos demais presentes. A recorrente Valéria de Lucena Silva Formiga, ela requer a modificação de sentença de primeiro grau, para declarar que a morte por Covid de seu esposo, funcionário da Ability Tecnologia e Serviços S.A., senhor João Francisco do Nascimento Neto, morte esta ocorrida em 15 de maio de 2021, se deu por acidente de trabalho. A atividade exercida pelo senhor João Francisco era essencial. Ele era técnico em telecomunicações, mais precisamente, era responsável pela expansão dos sinais de internet. E a sua morte deve ser considerada uma doença ocupacional em razão do nexo causal presumido, em razão da essencialidade do serviço exercido e da consequente contaminação por Covid. Em sua defesa, a empresa reclamada alegou que existia um plano de contingência para a prevenção da Covid, mas data vênia, não foi o que ficou comprovado nos autos. Afirmar a existência de um plano exigido pelas autoridades públicas é muito fácil, mas é impossível comprovar a sua eficácia, isso porque a reclamada não demonstrou nos autos nenhuma assinatura, nem do falecido, nem de nenhum dos funcionários daquela empresa. O que restou comprovado foi a inexistência desse plano, para minimizar a chance de contaminação dos seus funcionários. Se esse plano existiu, como afirmou a empresa, não passou do papel, pois os funcionários não tinham conhecimento dele, como foi testemunhado. Esse plano só serviu para a empresa continuar usufruindo dos serviços de seus funcionários e lucrando em cima da produtividade dessa produção dos serviços. Afinal, a atividade que a empresa exerce de ampliar redes de sinal de internet era praticamente o único meio de comunicação entre o mundo na pandemia, daí a sua essencialidade. Esse suposto plano não foi foi tão ineficaz que, embora tenha previsto a realização do trabalho remoto para trabalhadores que pertencessem ao grupo de risco, na prática, não atingiu o esposo da reclamante, pois não foi ofertado nem realizado o afastamento do funcionário, visivelmente porque ele era portador de comorbidades. Era obeso, diabético, e ele não foi afastado de sua atividade do campo de trabalho remoto por negligência da empresa, causando a sua contaminação e morte, assim como de outros funcionários. O serviço exercido pelo falecido era essencial, exatamente porque permitia a manutenção de todos os outros serviços que ficaram funcionando remotamente, a exemplo do próprio judiciário. Devemos lembrar que o serviço exercido pelo falecido esposo da reclamante
teve uma demanda exaustivamente ampliada durante a pandemia. Daí porque o nexo causal é presumido. E ainda hoje pode ser comprovado. Basta refazer a rotina de trabalho de um desses funcionários para constatar o risco de contágio no ambiente laboral. No caso concreto, a atividade de risco resta evidente quando considerada a dinâmica laboral que o senhor João Francisco era submetido. Ainda hoje, é possível constatar o risco desse contágio dentro dos contêineres dessas empresas, pois não há distanciamento entre eles, funcionários. Além disso, eles se aglomeram para exercer o trabalho com outros funcionários de outros operadores, a exemplo da Vivo, Claro, Oi, Brisanet, dentre tantas. Como também nos veículos onde circulam em duplas, porque quando eles chegavam ao posto de trabalho, eles tinham que sair nos veículos para executar as atividades e sempre saíam em duplas e às vezes davam até carona a outros funcionários. Além disso, existia também os acessos às antenas que estavam instaladas em edifícios, sejam edifícios residenciais ou edifícios comerciais. Eles tinham que passar pela recepção, ter contato com porteiros, às vezes com moradores, residentes e funcionários de algumas empresas instaladas nesses edifícios. Então, há a possibilidade realmente que a gente não pode realmente afirmar com 100% de certeza, mas a exposição dele ao risco do contágio com Covid foi muito grande. A empresa também não logrou êxito em comprovar o uso adequado de entrega de EPIs relacionadas à Covid. Por não dizer que efetivamente não, e a gente pode afirmar que ela não entregou praticamente nada. O que ela entregou foi uma máscara, uma única máscara, a cada funcionário com a logomarca da empresa. E isso foi relatado pelas testemunhas na audiência de instrução. E essa máscara, por ser de tecido, ela não era recomendada pela OMS, por não ser eficaz para um trabalhador totalmente exposto ao vírus, para uma jornada de 8 horas, quando essa jornada não era ultrapassada, o que era muito comum. Até porque nesse período de pandemia, as redes elas eram muito solicitadas. Ah, fazer extensão de rede porque a gente precisa de mais sinal. Então, muitas vezes ele trabalhava em sistema de plantões. Isso também foi confirmado pelas testemunhas. Essas máscaras não eram substituídas e sua recomendação de uso era por no máximo de 2 horas, tempo em que deveriam ser trocadas, o que nunca ocorreu. Isso porque não havia entrega de máscaras suficientes para substituí-las. O juiz de piso afirmou, abre aspas, que a empresa responsável pela adoção de usos e medidas coletivas e individuais de proteção e segurança da saúde do trabalhador, fecha aspas. Contudo, não restou comprovado nos recibos de entrega de EPIs que essas máscaras recomendadas pela OMS, que deveria ser pelo menos uma N95, não foram entregues, como também outros equipamentos, a exemplo de luvas, protetor facial, capas, álcool em gel, dentre outros EPIs. Afirmo a vossas excelências que se não existisse o risco de contágio, os decretos de redução de jornada não teriam sido publicados. Os órgãos públicos não teriam suspendido o atendimento a cidadãos. A justiça não seria remota e por aí vai. É de extrema relevância destacar que a empresa reclamada não conseguiu comprovar a existência de fato impeditivo, modificativo ou extintivo do direito da reclamante, não tendo a reclamada se desvencilhado satisfatoriamente de seu encargo, a teor que prescreve a CLT e o CPC. Por analogia, o tema 932 do STF responsabiliza objetivamente o empregador por danos decorrentes de acidente de trabalho quando a atividade normalmente desenvolvida, por sua natureza, apresentar exposição habitual a risco especial com potencialidade lesiva. O vírus foi letal para o senhor João Francisco. A Covid poderia ter sido evitada se não fosse a ganância da empresa reclamada em vender seu serviço, utilizando-se da força do trabalho sem proporcionar as condições adequadas que o senhor João Francisco necessitava. Por este motivo, é inegável que a jornada e as condições de trabalho do senhor João Francisco no exercício de uma atividade
essencial foi a causa de sua morte. Devolvo a palavra e muito obrigada. Agradeço, doutora. Com a palavra, a relatora. Senhor presidente, como a advogada já expôs aí da tribuna, se trata de uma ação de indenização por dano moral em que o empregado faleceu vítima da Covid. Foi analisado aqui o voto, mas não consegui verificar esse nexo causal alegado pela advogada. Examinando a prova oral produzida na audiência, verifica-se que a primeira testemunha indicada pela própria promovente informou que o Decujus, a exemplo dos demais técnicos de infraestrutura, trabalhavam em ambientes externos, sequer adentrando nas casas dos clientes da tomadora de serviços. Na mesma direção, a segunda testemunha apresentada afirmou que o trabalho era realizado em torres de telecomunicação ou no topo de edificações, sem contato direto com os usuários dos serviços prestados. Não fosse o bastante, a testemunha indicada pela primeira reclamada revelou que a empregadora orientava os trabalhadores acerca das medidas protetivas contra a Covid, destacando o uso de máscaras, álcool em gel, distanciamento social e isolamento em caso de contaminação. Registre-se por oportuno que o ex-empregado falecido foi admitido em 1/12/2020, ou seja, em plena pandemia, para prestar serviços exclusivamente externos, caindo por terra a alegação recursal no sentido de que o falecido possuía comorbidade e a ele não foi dado o direito de realizar seu labor em home office. Aliás, como destacado pela testemunha patronal, o Decujus, por ocasião da admissão, não informou nenhuma restrição à prestação de serviços externos, declarando-se apto, inclusive, para o trabalho em altura, que, consoante regra prevista na NR35, exige a apresentação de exame médico voltado às patologias que poderão originar mal súbito e queda de altura, a exemplo de eletrocardiograma. Tratando-se de empregado falecido, a demonstração do nexo causal entre a doença e o trabalho deve ser objeto de prova documental e oral e surgindo despiciando a produção do laudo pericial, que sequer foi requerido pela autora no curso da instrução, acarretando a preclusão para o exercício da referida faculdade processual. Isso que é só uma síntese, senhor presidente, do voto. Eu estou negando o provimento ao recurso por não ter sido reconhecido o nexo causal. E ainda que eu fale agora que de uma perícia, realmente é uma situação que até mesmo a perícia se tornaria quase que impossível a constatar esse fato. É o voto. Vou pedir vista antecipada e me comprometo a devolver na próxima sessão. Presidente, não é antecipada. É vista mesmo. Vou pedir vista. Na próxima sessão eu trago o voto. É um tema muito delicado. A advogada na tribuna trouxe uma informação de que havia... orientação da própria empresa para o trabalho em home office daqueles portadores com deficiência, aqueles portadores de comorbidades. Eu vou verificar isso com mais cuidado e na próxima sessão eu trago o processo. Excelência, só uma questão de fato. Eu gostaria de esclarecer também que, como são muitos detalhes nesse processo, esse funcionário, esse falecido, ele vinha de contratos sucessivos, porque essas empresas, a Habilité, ela fazia contrato um período aí dispensava. Ele nunca ficou desempregado. A questão é que eles estão sempre modificando as empresas e refazendo novos contratos, mas essa questão da aptidão dele, realmente, todo o aso, quando você vai readmitir o funcionário, só dá apto. Isso é uma questão contundente. E ele nunca ficou em, se pegar a carteira dele, era contínua. Entendi, tem que observar isso também. Próximo processo, senhor presidente, o número de ordem 20. Obrigada. Microfone. Está ligado o microfone lá, será? Não. Número de ordem 20.
Recurso ordinário 654-2021-008, recorrentes recorridos, Savon Cosmético Limitada e Maria Aparecida Carvalho Fernandes. Aqui nesse processo há duas inscrições para sustentação oral. Doutora Artemísia Batista, pela reclamante, e doutor Marcelo Pontes, pela empresa, ambos na modalidade telepresencial. É só se eu vou no microfone, não sei como é que resolve. Presente apenas o advogado da empresa Avon, modalidade telepresencial, senhor presidente. A relatora, por favor, para a antecipação do voto. Senhor presidente, eu estou dando provimento parcial ao recurso ordinário da reclamada para excluir da condenação a o pagamento de R$ 300 em virtude do uso da residência da reclamante para acomodar as caixas com produtos da Avon. B. A reparação de danos morais no valor de R$ 8.000 e danos materiais na modalidade de danos emergentes no valor de R$ 770 em virtude do reconhecimento da ausência de nexo causal entre as atividades exercidas na empresa ré e a patologia que acometeu a reclamante. C. Pagamento de indenização por danos morais no valor de R$ 5.000 em razão da conduta da demandada de obrigar as executivas de vendas a adquirirem produtos da empresa reclamada. Invertem-se os honorários periciais devidos ao perito decorrentes da perícia para a parte reclamante, agora fixados em R$ 800 a serem arcados pela União. E nego provimento ao recurso ordinário da reclamante. Doutor Marcelo, a senhora escutou a antecipação? Gostaria de sustentar? Senhor presidente, só uma, senhora relatora, a notícia agora que a advogada Delta Parte acabou de entrar com a petição pedindo adiamento. Mas por qual razão? Por qual razão o pedido? Porque na hora depois de apregoado... Já foi apregoado, já foi apregoado o processo. Então, prazo para juntada de atestado médico. Ah, sim. Só um momento. Já havia sido iniciada a sessão. Aqui a petição está dizendo que passou mal nesta madrugada, que é impedido comparecer na sessão de hoje. Requer a concessão do prazo de um dia para a juntada de atestado médico. Juntou agora às 8h35. Eu acho melhor, doutora Menezes, para evitar o doutor Marcelo também. A sustentação de Vossa Excelência não começou ainda. Para evitar qualquer alegação de nulidade, esse processo tem uma complicação maior. Tudo bem. Adiamos, é a sugestão que faço. Só para evitar. Então, a gente, vamos adiar. Vai ter nova publicação, vai ter nova. Eu não sei quantos dias são esse atestado, não sei qual foi o motivo. A gente vai republicar, doutor Marcelo, para incluir em pauta novamente, viu? Tá certo, silêncio. Tá bem? Vamos se opor. Ok. Agradeço. Muito obrigado, bom dia a todos. Bom dia. Número de ordem 12. Recurso ordinário 202-2022-008, recorrente é Marcos Vinícius de Araújo Ferreira e recorrida HFB Barros ME e outros. Aqui é uma inscrição para sustentação oral, que foi um pedido até da modalidade telepresencial do advogado do recorrente, entretanto, o mesmo não está conectado. E o processo não tem divergência postada. Então, proclamo por unanimidade, nós temos o voto da relatora. Número de ordem 5. Para antecipar aqui esses processos, o número de ordem 592 é uma divergência da presidência em relação ao dissídio dos Correios. Mas como eu já conheço a posição da turma, eu fico vencido, o voto já está juntado. O número de ordem 9 também é uma divergência da presidência em relação ao intervalo intrajornada. Também a posição apenas do presidente, eu conheço a posição dos demais integrantes da turma, também fico vencido, então eu proclamo o 5 e o 9 por maioria nos termos do voto da relatora. Senhor presidente, só para esclarecer, o meu posicionamento nesses casos é igual de Vossa Excelência. Mas Vossa Excelência está ressalvando para manter. Interpretando a decisão do TST, mas como a turma aqui entende diferente, eu sempre faço ressalva do meu posicionamento e acompanho seguindo a turma. Em relação aos processos
1, 25 e 26, também havia uma anotação do desembargador Assis Carvalho, mas também proclamo por unanimidade nos termos da relatora. Número de ordem 18, senhor presidente. Senhor presidente, só para esclarecer também em relação a isso que o doutor Assis colocou, essa observação da questão de ordem, eu não havia dado prazo reclamada porque o juiz Acó já havia deferido a justiça gratuita, então eu e o número, conhecer o recurso. O número de ordem 18 é uma divergência do desembargador Biratã Delgado. Eu estou acompanhando, pedindo venha a sua excelência, acompanhando a relatora. Então, eu vou. Desembargador Biratã, gostaria de falar alguma coisa sobre a divergência? Relações, já leu a divergência. Já sim. A relatora também. Eu vou proclamar por maioria nos termos do voto da relatora. Vencido a divergência parcial. Encerrada a sala, doutora Hermenegildo. O número de ordem 23, senhor presidente, teve o pedido de adiamento deferido pela juíza relatora e demais processos em divergência postada. Demais processos por unanimidade nos termos do voto da relatora. Assim como a sala de embarques também da juíza Hermenegildo Machado. Sem divergência postada. Sem divergência, então todos por unanimidade nos termos do voto da relatora. Sala do... Só um momento. Esse que o doutor Ubiratã divergiu, o acordo fica por mim. Eu acompanho vossa excelência. Os termos do voto de vossa excelência. Eu estou acompanhando o voto de vossa excelência. Vossa excelência me acompanhou? Estou acompanhando. Fiquei vencido. Parcialmente, né? Que é só uma... Ok. Sala do Marro do Ubiratã Delgado. Doutor Adriano, tem uma tese favorável, número de ordem 26. Você... Sala D, hein? Sala D, é isso? Sala D, com 33 processos. Número de ordem 26. Recurso ordinário 905-2019-2, João Batista Ribeiro de Oliveira, recorrente, recorrida DN Transporte e Comércio Limitada. A inscrição para sustentação oral do Dr. Maurício Brito, pela empresa recorrida. Esse processo é favorável, doutor? Está negando, está conhecendo o recurso do reclamante, mas está negando o provimento. Agradeço a presença, um bom dia a todos. Agradeço. Próximo. Relatoria do desembargador Biratã Delgado, sala com 45 processos, número de ordem 10. Recurso ordinário 112-2026-0022, recorrente Silvânia da Silva Oliveira, recorrido Banco Bradescar e C&A Modas. Inscrição para sustentação oral, doutora Carla Elisângela, pelo banco recorrido, ausente, entretanto, a advogada inscrita para sustentação oral. Essa anotação foi retirada de sobrestamento. Não tem sustentação oral, é isso? Não tem, mas está ausente, senhor presidente. Por unanimidade, nos termos do voto do relator. Próximo. Próximo processo é o número de ordem 24. Recurso ordinário 517-2021-29, recorrente Ítalo Ramos, recorrida LR Pizzaria e Restaurante. A inscrição para sustentação oral, doutor Michael Anderson, pela empresa recorrida. Presidente, o voto é favorável. O doutor Michael fala pela recorrida. Isso. Né? E eu estou negando o provimento do recurso ordinário. Favorável, doutor Michael, agradeço. Muito obrigado. Agradeço. Bom dia. Proclamo por unanimidade o extremo do voto do relator. Número de ordem 29. Recurso ordinário 692-2021-24, recorrentes recorridos, Companhia Milhas de Bebidas e Frank James Nunes Amaral. Inscritos para sustentação oral. Doutora Gleice Silva, pelo reclamante, Frank James, e doutor Caio César, pela empresa Companhia Milhas de Bebidas. Um voto do ilustre relator, está dando provimento parcial recurso do reclamante para majorar honorários convenciais devidos ao reclamado, no patamar de 10%, sobre o valor restante da condenação, dando parcial provimento ao recurso reclamado para condenar o autor a pagar honorários advocatícios, 10%, com a condição suspensiva, mas há uma divergência postada em relação ao enquadramento do autor no artigo 62. Eu vou conceder a palavra à doutora Gleice por 10 minutos.
Bom dia, cumprimento a turma na pessoa do presidente, a quem estendo as saudações aos demais componentes da bancada de julgamento, representante do Ministério Público, colegas advogados, serventuários, a todos o meu bom dia. Registro inicialmente a satisfação em estar aqui perante o TRT da 13ª Região, sou advogada de Recife, mas sempre sou muito bem acolhida quando estou aqui no tribunal. Bom, diante da antecipação da proposta de voto pelo eminente julgador, a ponderação do reclamante dar-se-á no que diz respeito ao seu enquadramento na excetiva legal prevista no artigo 62, inciso 1º da CLT. O juízo julgou improcedente os pedidos relativos à jornada de trabalho sobre a acolhida da tese patronal de que seria impossível o acompanhamento da jornada de trabalho do reclamante pela reclamada em razão dele elaborar fora das suas dependências. O processo dos autos demanda uma nova visão dos julgadores, sobretudo nas evolução dessas temáticas trabalhistas. Sabemos que quando a CLT foi consolidada, não havia, obviamente, o aparato tecnológico que atualmente as empresas dispõem para acompanhar o labor dos seus funcionários. Em outras épocas, até mesmo o posicionamento em razão da questão da Covid, a transmissão por via telepresencial jamais foi imaginado. Então, hoje em dia, com a modernização das relações trabalhistas, não necessariamente o funcionário precisa estar nas dependências da reclamada sobre as vistas do seu patrão para que possa ser acompanhado. No caso dos autos, o ônus da prova pertence à reclamada em razão do fato impeditivo do direito do autor à jornada, à percepção das horas extras. Entende, data vênia ao reclamante, que não se incumbiu a contento. Sobretudo porque, em que pese o magistrado de piso tenha fundamentado haver contradições entre o depoimento da parte autora e de sua testemunha, chama a atenção a advogada, na condição de patronessa do reclamante, que eventuais contradições no depoimento, ao invés de invalidar, servem, na verdade, para corroborar a verdade real dos fatos, né? De que não houve ali um acordo, não houve ali um combinado para beneficiar uma parte ou outra. Obviamente, em razão do fato de trabalhar já faz um certo tempo, uma outra divergência pontual pode ser observada, o que ratifica maior credibilidade ao depoimento prestado. Mas, indo à prova propriamente dita, o próprio preposto da reclamada confessou que, desde 2019, a empresa utilizava GPS nos veículos e, em que pese não ter sido comprovado nos autos que havia o acesso à localização em tempo real, o conjunto probatório dar a ensejar esse entendimento de que o reclamante recebia as rotas pré-determinadas pela empresa, havia da utilização da empresa os meios tecnológicos para acompanhar a jornada. A própria testemunha da reclamada menciona que o reclamante, assim como os outros promotores, enviava um relatório das atividades para a empresa, não sabendo a testemunha informar qual era o teor desse relatório. Então, entende o trabalhador que sim, restou comprovado que, apesar de não trabalhar dentro da unidade empresarial, a empresa tinha todo o aparato, tinha toda a condição de acompanhar a sua jornada, não se fazendo unicamente para posteriormente se locupletar, se beneficiar da sua própria inércia em não acompanhar para que seja se eximido do pagamento das horas extras. Então, não vou me delongar, até respeito aqui ao colega que irá ocupar a tribuna. Vem pedir apenas o reclamante o provimento do seu recurso no sentido de reformar a sentença de origem para afastar a incidência do artigo 62, inciso 1º da CLT e deferir ao trabalhador as horas extras e intervalares pleiteados conforme a jornada declinada na peça portal. São essas as ponderações. Agradeço a atenção de todos. Agradeço, senhora Gleisi. Doutor Caio, por gentileza, 10 minutos. Embargador presidente, deixo meus cumprimentos também ao doutor Biratã Moreira Delgado. Agradeço pela gentileza em receber os memoriais que foram entregues. É um prazer estar aqui pela primeira vez nessa turma. Cumprimento também os serventuários da justiça, nobre colega que acabou de sustentar muito bem. Excelências, peço a gentileza para iniciar minha sustentação com um questionamento aos senhores.
estaria o inciso 1º do artigo 62 sido feito letra morta de lei? Excelências, com todo respeito ao posicionamento da colega, mas, ao contrário do que o recurso ordinário apresenta, com a alegação de que se trata de uma legislação do início da década de 40, que inicialmente teria sido feita para regularizar a relação jurídica de caixeiros viajantes, essa não é a realidade dos fatos. Plena. O artigo 62, e seu inciso 1º, na verdade, foi inserido na legislação especializada pela Lei 8.966, que é de 1994, ou seja, uma realidade muito mais recente do que o autor faz crer. E uma realidade em que as práticas modernas já estavam vigentes no mercado de trabalho. Mas ainda que assim não fosse, excelências, ainda que se trate de uma legislação um pouco antiga, e que naquela época não estava vigente, não estava valendo todo o aparato moderno que temos hoje, como a internet, a globalização e etc., tal fato por si só faria com que o inciso 1º do artigo 62 não estivesse mais vigente? Acredito que não, excelências. Eu acho que é importante a gente rememorar que desde 1994 o artigo 62, seu inciso 1º, não foi revogado e sequer foi alterado por nenhuma legislação. Inclusive, acabamos de passar pela reforma trabalhista, que alterou diversos artigos, diversos preceitos da nossa legislação especializada, e nada fez com relação ao artigo 62, inciso 1º. Inclusive, enquanto fazia minhas anotações, por um lapso, tinha pensado que a reforma trabalhista nada tinha feito com relação ao artigo 62, mas não, ela fez. Não para excluir o parágrafo 1º e a sua previsão com relação à jornada externa, mas sim para incluir o inciso 1º, mas sim para incluir o inciso 3º no que diz respeito ao teletrabalho. É curioso, excelências, que o apelo do autor nos faz entender que o recurso de meios tecnológicos faria com que o controle da jornada fosse real, fosse factível, o que está em clara contramão à vontade do legislador, haja vista que no teletrabalho, e aqui eu passo minha ressalva com relação à recente medida provisória, mas como o nome diz, é provisória e não se aplica ainda de forma definitiva à legislação, o próprio teletrabalho, que é conhecidamente utilizado por utilização de meios massivos de tecnologia, não se aplica ao controle da jornada. Excelência, não cabe aqui alterar a legislação ou legislar sobre o caso. A vontade do legislador é muito clara com relação ao artigo 62, inciso 1º. Se o legislador assim o quisesse excluir incluir no controle da jornada o trabalhador externo, teria feito e teve diversas oportunidades para tanto. Devemos respeitar, excelência, e entender a vontade do legislador, que nesse caso manteve incólume o artigo 62 e seu inciso 1º, excluindo do controle da jornada o trabalhador externo. E aqui eu chamo a atenção, excelências, para o recurso ordinário, inclusive, como dito pela colega aqui na tribuna, o recurso ordinário defende que a impossibilidade, que o artigo 62 prevê que só pode ser aplicável caso demonstrada a impossibilidade do controle da jornada. Excelências, o artigo 62, em seu inciso 1º, fala em incompatibilidade, não em impossibilidade. Incompatibilidade se refere a algo que seja conflitante, seja inconciliável ou antagônico. E, por sua vez, impossibilidade, como claramente se faz, é algo que seja impossível, irreal. A gente sabe que, hoje em dia, impossível praticamente nada é. Mas é incompatível. Como restou comprovado nos autos, o reclamante trabalhava em Campina Grande, local que a empresa não possui sede. O seu superior hierárquico sequer ficava no mesmo estado. A jornada do trabalhador era 100% externa, era fato incontroverso nos autos. E, excelências, a prova testemunhal ainda demonstrou que a reclamada apenas indicava qual era a empresa distribuidora que o reclamante deveria acompanhar, sendo então o próprio reclamante que entrava em contato com o representante da distribuidora para combinar o local e o horário de encontro, para que aí ele pudesse seguir o representante da distribuidora. A empresa sequer sabia quais seriam os pontos de venda que o reclamante iria visitar. E com relação ao GPS mencionado pela colega,
O GPS, como comprovado pela prova testemunhal, era inserido nos carros pela locadora, não pela reclamada. Não havia qualquer possibilidade que a reclamada tivesse conhecimento do local onde o reclamante estivesse. Excelências, diante desses fatos, dessas provas, podemos dizer que a compatibilidade entre o controle e a jornada descrita e comprovada nos autos, com todo respeito, excelências, mas não me parece razoável dizer que um empregado que faz a sua própria rotina, que estabelece a sua rota, que trabalha de forma livre, que possui naturezas, que possui atividades, que pode inclusive fazer atividades pessoais durante a sua jornada de trabalho, o que é inclusive da própria natureza da atividade do representante comercial. E esse é o seu grande trunfo, a liberdade durante a sua rotina, a liberdade de jornada. Excelências, eu peço licença para repetir mais uma vez o questionamento inicial. Teria o inciso 1º do artigo 62 se tornado letra morta de lei? É isso que se decide hoje aqui nessa turma. E, com todo respeito, a empresa pede vênia para entender que não, que o artigo está em plena vigência, em plena aplicação, e se faz aplicável no caso concreto, razão pela qual requer a manutenção da sentença de improcedência de primeira instância. Muito obrigado, excelências. Agradeço, doutor. Doutor Biratã, com a palavra. Estou com tanta coisa aberta aqui que eu não estou conseguindo nos localizar aqui. Um instante. Bom, presidente, a questão foi posta, a divergência de Vossa Excelência nesse sentido, mas eu inicio com o recurso do reclamante, que diz respeito à limitação do valor da causa. Eu penso que não há retificação a ser feita na sentença, e aí faço justamente o que vem decidindo esta turma. Eu faço aqui uma menção ao artigo 840, parágrafo 1º, combinado com 324, parágrafo 1º do CPC. De fato, permite a flexibilização da questão do valor da causa por estimativa quando inviável, quando houver dificuldade para a liquidação imediata. E esta turma tem decidido, em resumo, o seguinte: em regra, o juiz está adstrito aos valores do pedido formulado, não podendo ir além, salvo quanto aos pedidos implícitos, juros, correção monetária, honorários e sucumbência. 2. Por exceção, quando existir justificativa para tanto e indicação expressa na inicial, o pedido pode ser formulado com base em valores apenas estimativos, situação em que tais valores não representam a limitação à atividade jurisdicional. Cito até a decisão TST nesse sentido. No caso Intel, embora o autor pleiteie que a liquidação não se limita ao valor da causa, não houve indicação real de nenhuma dificuldade de se chegar a uma liquidação adequada dos créditos trabalhistas. Ademais, o que realmente não foi liquidado tem natureza declaratória de obrigação de fazer ou ainda decorrente da sucumbência. Por isso que eu estou mantendo a sentença nesse aspecto. Com relação às horas extras, que foi o tema aqui mais trazido, a resposta, doutor, que esta Corte tem dado não é que o artigo 61, parágrafo 1º da CLT, foi revogado. 62, perdão. Em si, ele não foi revogado, mas ele há de ser interpretado. E aí eu me atenho aqui à questão jurídica que foi levantada. Ele há de ser interpretado em consonância com o artigo 7º. Incisos 13, salvo engano, 15 da Constituição Federal, que garante a todos os trabalhadores, todos, direito à limitação de jornada e direito a horas extras. Todos os trabalhadores. Então, esta Corte vem decidindo que, de fato, esse artigo 62 da CLT ela é uma exceção da exceção e deve ser interpretado restritivamente, exatamente naquelas situações em que se torna inviável o controle de jornada. No caso do inciso 1º, aqueles que trabalham externamente, em que o próprio inciso diz não há compatibilidade.
essa compatibilidade tem que ser entendida como uma inviabilidade mesmo, pela sistemática de trabalho. Evidentemente, não significa dizer uma impossibilidade total, porque isso também seria algo draconiano, né? Da mesma forma, inciso segundo, que fala dos gerentes, nós temos entendido que pouco importa se ele tem poder para demitir, como normalmente antigamente se dizia, mas o mais importante é que ele seja a figura que esteja no topo da hierarquia empresarial naquele estabelecimento e, portanto, não tem ninguém para controlar o horário dele, e aí se torna inviável esse controle. E, de fato, a reforma trabalhista trouxe o inciso terceiro, no caso do trabalhador em teletrabalho. Antigamente, nós tínhamos o trabalhador em domicílio, no artigo 6º, né? Mas que também deve ser interpretado restritivamente, desde que não seja possível controlar. Hoje em dia, você tem empresa que trabalha com computador, empresa de call center, o sujeito poderia trabalhar em casa, com um telefone e um computador. E ali se mensura exatamente quanto tempo ele esteve logado, quantos atendimentos fez, quanto durou cada atendimento, qual o resultado do atendimento. Como eu não posso aplicar aí um hora extra num caso desse? Evidentemente que esse artigo 62 ele não foi revogado, mas ele tem que ser matizado pelo artigo 7º da Constituição Federal, que tem hierarquia superior. Dito isto, neste aspecto, concordando com a sustentação oral da advogada do reclamante, muito bem posta, mas no caso concreto, aí a minha divergência, inclusive, em relação ao presidente, é que eu não identifico nesse caso uma situação, um sistema de trabalho que possibilite esse controle. Eu cito aqui os testemunhos, como disse o advogado, ele trabalhava em Campina Grande, onde não havia estabelecimento empresarial. Situação semelhante àquele antigo caixeiro viajante. E digo aqui, cito os depoimentos, deduz-se dos testemunhos que o próprio vendedor organizava sua agenda diária, sem fiscalização direta ou indireta de horário, havendo apenas uma sugestão de roteiro repassado pela reclamada na semana anterior. Diante das circunstâncias que... Veja só, é um roteiro semanal. Faça aí como quiser. Deve visitar as empresas tais e tais. Diante das circunstâncias que emergem da instrução processual, principalmente a partir do depoimento pessoal do reclamante, o juiz de primeiro grau entendeu o quê? Aí cito aqui longo trecho da sentença e digo que, de fato, me louvando aqui do que foi dito em primeiro grau, dada a inviabilidade de fiscalização do horário cumprida externamente pelo reclamante, aplica-se o disposto no artigo 62, primeiro da CLT, sendo incabível o reconhecimento das horas extras e os pedidos correlatos. Então, a questão aqui não é uma definição jurídica do alcance do artigo 62, mas sim uma análise, de fato, do caso concreto. E aí entra a minha ótica, evidentemente. E aí faço análise dos honorários sucumbenciais para, ao fim, dar provimento parcial ao recurso do reclamante a fim de majorar os honorários advocatícios para o patamar de 10% sobre o valor que é resultado da condenação. É como voto no recurso do reclamante. Presidente, presidente desembargador, eu divido contra o enquadramento do artigo 62, eu postei a divergência, está simples aí, a meu ver, havia sim possibilidade de controle. A testemunha da reclamada afirma que o promotor enviava agenda ao depoente, que a agenda continha o nome da revenda e a cidade que iria ser visitada, apenas fala que não havia o horário fixado. Que os clientes afirma também que não passava relatório semanal com horários, mas apenas clientes visitados, que o relatório era enviado na sexta com informações da semana em curso. Isso é a testemunha da empresa. A testemunha do reclamante fala que a cada visita fazia anotações para, ao final, passar parcial do que havia sido vendido no dia, que prestava contas do seu trabalho normalmente de meio-dia e no final da tarde, começo da noite, quando encerrava a rota. Que o gestor, quando o celular corporativo não estava funcionando, pedia para enviar foto onde estava através do celular particular. Que havia determinação de envio de foto no início e término da rota, seja na distribuidora ou no primeiro e último cliente. A meu ver, não havia
como disse o relator no voto, impossibilidade real e material de apuração da jornada de trabalho externo. Era plenamente possível esse controle. E se a empresa não fazia porque não queria fazer. Mas, a meu ver, pela prova dos autos e nesse ponto de vídeo, ela o fazia. Fazia através desses relatórios, através de ligações por WhatsApp, através desse controle. E havia também há depoimentos e aí uma discussão se havia ou não reuniões matinais na empresa. Mas, por isso, eu entendo plenamente possível esse controle, afasto o artigo 621 e minha conclusão é dar provimento parcial ao recurso reclamante, afastando o enquadramento autor no artigo 621, com fundamento na súmula 3381 e artigo 74, parágrafo 2º da CLT, condenar a empresa a pagamento das horas extras a partir da 8ª hora diária e 44ª semanal e reflexos, tendo por base horários início e fim descritos na inicial. Eu indeferi tão somente aqui o intervalo intrajornada, que nesse ponto, entendo que não havia uma cobrança da empresa para que ele trabalhasse durante o horário do almoço, então, e não havia essa quantidade de rota estabelecida, a meu ver, não era suficiente para impedir o gozo do intervalo intrajornada. Então, por esse motivo, eu indeferi o intervalo intrajornada e colho o voto do juiz Adriano. Estou acompanhando o relator, senhor presidente. Fica proclamado, então, por maioria nos termos do voto do relator, vencido o presidente, já houve a juntada do voto vencido. Obrigado, excelência. Tomou boa sessão a todos. Em relação ao recurso da reclamada, já foi antecipado... Sim, o recurso da reclamada, presidente, eu estou dando provimento parcial para condenar o autor a pagar honorários de advocacia sucumbenciais ao advogado da empresa no importe 10% sobre o valor do pedido julgado improcedente, ficando essa obrigação submetida à condição suspensiva de exigibilidade, conforme decidido pelo STF na ADI 576. Nesse ponto, estava negando provimento ao recurso. Porque, Vossa Excelência, como estava deferindo as horas extras, não restaria nada de condenação. Eu vou proclamar dessa forma, por maioria também, nos termos do voto do relator, vencido o presidente também nesse ponto. Próximo processo. Próximo processo é o número de ordem 11. Recurso ordinário 515-2021-0019. Recorrentes recorridos, Banco Santander Brasil S.A. e Josefa Chiara Neves de Queiroz Fagundes. Inscritos para sustentação oral, doutor Tiago Alves, pelo Banco Santander, e doutora Ivana Miranda, por Josefa Chiara, recorrentes recorridos. Ambos estavam presentes. Ausentes? Estão ausentes? Doutora? Estão na primeira turma. Vamos chamar o próximo processo, dá tempo de eles chegarem, só para evitar. Número de ordem 12. Recurso ordinário 120-2022-008. Recorrentes recorridos. Marlon Souza Brandão Filho e FrogPay Solução em Pagamentos Limitada. Inscrição para sustentação oral, doutora Lívia Luna, por Marlon Souto, recorrente e recorrido. Doutora Lívia, eu estou negando provimento a ambos os recursos. Certo, excelência. Com a palavra, doutora, por 10 minutos. Inicialmente, eu gostaria de apresentar desculpas em tribuna, excelência, especialmente a doutora Biratã e a doutora Hermenegilda, porque na sessão do dia 7, dois processos meus foram adiados por questão de saúde, e foram colocados novamente em pauta na semana passada, e eu me fiz ausente, mais uma vez por questão de saúde. E eu deixo aqui expressa as minhas sinceras desculpas, excelências. Com relação ao processo em pauta, propriamente dito, eu cumprimento a todos os que acompanham esta turma nesse dia, e tentarei ser breve. Se trata do pedido de reconhecimento de um vínculo de emprego de um empregado que, de fato, exercia uma função de confiança, de gerência para a reclamada,
que foi, desde o início da sua contratação, alvo de fraude. Vejamos aqui. A gente está falando de um afastamento de um reconhecimento de um vínculo de emprego, doutor Biratã, supostamente por se tratar de um representante comercial. Quando essa relação começou, esse empregado ele não tinha CNPJ, ele não era registrado no Conselho Regional de Representantes Comerciais, ele não tinha contrato de representação com a empresa. Esse empregado, doutor Biratã, doutor Tiago, ele apresenta nos autos procuração onde ele representou a empresa frente à Energisa, frente à Cagepa. Esse empregado apresenta nos autos procuração onde ele contratou em nome da empresa, demitiu em nome da empresa. Esse empregado, doutor Tiago, doutor Biratã, doutora Hermenegilda, apresenta nos autos toda uma findúcia que não se comporta com a figura de representante comercial. Com todas as vênias ao entendimento do juiz de piso, é apresentado nos autos do processo uma vasta documentação, seja por trocas de mensagem WhatsApp, seja por trocas de e-mails, onde se mostra que esse empregado definitivamente exercia uma função de gestão na sede da empresa local, em Campina Grande, na Paraíba, que não se comporta com a figura de um mero representante comercial de um autônomo. Inclusive, há nos autos contrato de locação de onde eram desenvolvidas as atividades da empresa, doutor Tiago. A empresa locando, o reclamante assinando e sendo ele o fiador desse contrato de aluguel. Então, o primeiro ponto a ser tratado aqui em tribuna é esse. A informalidade com relação aos caracteres da relação de um representante comercial, ela pula por todos os lados nesse processo. E aí a gente se depara com uma informalidade que está literalmente favorecendo a reclamada, com todas as vênias aqui é beneficiar o empregador pela sua torpeza. Foi usado de uma mão de obra que claramente exerceu o poder de gestão em nome de um empregador e não se reconhece o vínculo de emprego por suposta autonomia. Autonomia essa que a gente não consegue sustentar quando observamos, por exemplo, doutor Tiago, a falta de liberdade desse empregado, doutor Biratã, com relação às taxas, com relação às negociações. Tanto é que é apresentado nos autos, inclusive, a visita do superior da empresa localmente, tratando os limites das taxas, das precificações, das contratações, enfim. Você vê que, inclusive, a autonomia inerente a um representante comercial não está presente. Então, há aqui a pessoalidade, a habitualidade, a onerosidade. Onerosidade esta que não foi, durante todo o contrato de trabalho, devidamente quitada, uma vez que o reclamante ele teve o prejuízo de só perceber pelas vendas que realizava, porque ele também realizava vendas, o que fica muito claro pela sua prova testemunhal apresentada nos autos. E nós chamamos a atenção, doutor Biratã, aqui com relação à prova testemunhal da reclamada, é uma prova completamente afastada da realidade do reclamante, porque não se trata de pessoas que tinham conhecimento da sua realidade local,
bem como se trata de pessoas que foram ouvidas e que também exerciam função de gestão, função de confiança, conforme foi devidamente exposto. Eu reforço aqui também em tribuna, excelências, que, ao contrário do que foi exposto pelo magistrado em sentença, as divergências que foram apontadas em razões finais e as divergências que foram reforçadas nas razões recursais do reclamante, por meio de prints, de provas, são provas que já estavam nos autos. Não houve inovação, não houve preclusão com relação às provas apresentadas. Tão somente foi se mostrando as incongruências da prova testemunhal da reclamada e se ratificando por meio da prova testemunhal do reclamante, por meio da prova documental do reclamante, que este indiscutivelmente era um empregado, indiscutivelmente exerceu a sua atividade em favor da reclamada, exercendo sim um cargo de gestão e por isso tem vislumbres de autonomia, mas autonomia essa que era subordinada em última instância à empresa. E reforçamos, excelências, que inclusive a testemunha do reclamante, ela foi admitida por empresa integrante ao grupo econômico da reclamada, pelo reclamante, na função de gerente, conforme sustentado durante todo o processo. E é por isso que renovamos as razões recursais, pedindo a vossas excelências, se for o caso, até mesmo que se tire de pauta, que se reexamine, porque é um processo vasto em documentação, é um processo cheio de minúcias de verdade, porque quer queira, quer não, o que se vê aqui é levar o melhor dos dois mundos com relação à informalidade, aonde apenas o empregado está sendo responsabilizado com todos os ônus da inércia e das ilegalidades que foram impostas durante toda a vigência desse contrato de emprego. Esses são os termos da sustentação e agradeço a atenção de vossas excelências. Estou com a palavra. Presidente, doutora Lívia, como sempre, muito bem articulada, e eu, não sem assumir nenhum compromisso com mudança de voto, mas há alguns aspectos aqui que realmente eu acho que precisam ser melhor examinados nesse processo. E por isso eu vou pedir prazo para melhor exame. Agradeço, doutor Gratão. Na próxima semana, desembargador? Vou publicar novamente. Acho que sim. Mantido para a próxima semana. Então. Mantido para a próxima semana. Obrigada. Não há problema de trazer na próxima semana. Número de ordem 23. Recurso ordinário 487-2021-0022, recorrente Diego Tavares Ferreira, recorrida Prosegur Brasil S.A., transportadora de valores e segurança. Inscrito para sustentação oral, doutor Vinícius Dias, por Diego Tavares Ferreira, recorrente. O voto não é favorável. Doutor, com a palavra por 10 minutos. Paralelando o provimento ao recurso. Primeiramente, bom dia a esta grande turma, senhor presidente, senhor relator, juízes pares, colegas advogados, eventuários. Peço desculpa pela voz um pouco entupida, consequências dessas chuvas aí. Quem tem rinite sinusite sofre um bocado. A todos um bom dia. Excelência, nosso intuito de estar aqui na tribuna hoje é apenas para acompanhar o julgamento, para ouvir o voto. Nós declinamos da palavra. O relator está negando o provimento ao recurso, mantendo a sentença e não há divergência postada. Eu vou proclamar por unanimidade nos termos do voto do relator. Muito obrigado a todos, um bom dia. Próximo. Número de ordem 25. Recurso ordinário 572-2021-011. Recorrentes recorridos, LCP Construções e Incorporações, Administração e Locação de Bens, Gilson Antônio de Souza e Shopping Pátio, Condomínio Pátio Shopping. Inscrito para sustentação oral, doutor Ari Gledson,
pelas empresas recorrentes recorridas. São recorrentes e recorridos, né? Eu, presidente, estou dando provimento parcial ao recurso dos reclamados a fim de reduzir a multa por litigância de má-fé para 5% e os honorários contratuais respectivos para advocatícios contratuais respectivos para 10%. Ambos sobre o valor da causa, bem como para reduzir a 2% a multa imposta à testemunha trazida pelos réus. Presidente, eu vou, esse caso eu vou pedir para não chamar, até para melhor apreciar essa questão dessas multas aqui. Vai retirar para melhor examinar. Retirar. E para a próxima semana também, doutor? Ou melhor publicar? É melhor publicar. É melhor publicar. Doutor, o relator pediu melhor exame, vai ser publicado novamente, Vossa Excelência vai tomar ciência da sessão pela publicação. Ok, muito obrigado. Número de ordem 11. Recurso ordinário 115/2021-0019, recorrentes recorridos, Banco Santander Brasil S.A. e Josefa Chiara Neves de Queiroz Pagum. Havia inscrição de ambas as partes, doutor Tiago Alves pelo Banco Santander e a advogada, ela desistiu da sustentação oral. Presente apenas o advogado do banco. O relator está negando o provimento ao recurso do reclamado e dando parcial provimento ao recurso adesivo do reclamante e concedeu benefício da X gratuita, e bem como para contabilização das diferenças aliás decorrentes da equiparação salarial, sejam computadas as parcelas vencidas e vincendas, observado o período não alcançado pela prescrição até a efetiva implementação. Doutor Tiago, com a palavra por 10 minutos. Bom dia, excelências. Peço apenas custo minha presença, a matéria está bem discutida já. Obrigado. Então, por estar presença, agradeço. Voto adiantado. Proclamado por unanimidade nos termos do voto do relator. Número de ordem 36. Recurso ordinário 779/2021-0022. Recorrente Sandra Maria Silva Cavalcante. Recorrida Vitrine Empreendimentos Limitada. Dr. Jorge Ribeiro, escrito para sustentação oral, pela Vitrine Empreendimentos Recorrida. Doutor Jorge, eu estou acolhendo a preliminar de nulidade processual para o CC de defesa para declarar a nulidade do processo. Tem que seja reaberta a instrução determinando o retorno dos autos à origem para a realização de perícia médica da autora. Então, dessa forma, só vou registrar minha presença, meus amigos. Agradeço, doutor Jorge. Proclamado por unanimidade, nós temos o voto do relator. Obrigado. Bom dia a todos. Número de ordem 15. Recurso ordinário número 190/2022-0014, recorrentes HFB Barros ME e outras empresas, recorrido Franklin Rossi Ferreira Rocha, inscrito para sustentação oral, Dr. Maxwell Fernandes, modalidade telepresencial, pelo reclamante recorrido. Dr. Maxwell, eu estou provendo parcialmente o recurso das reclamadas a fim de autorizar a dedução da quantia de R$ 4.877,80 do montante apurado a título de FGTS mais 40%. Então, eu dispenso a possibilidade de substituição oral, dado o acolhimento parcial por este juízo quanto ao recurso interposto. O Maxwell está abrindo mão da sustentação, é isso? Então, vou proclamar aqui por unanimidade nos termos do voto do relator. Agradeço a presença, doutor Maxwell. Eu agradeço. Tudo de bom a todos e a todos. Amém. Número de ordem 20. Recurso ordinário 365/2020-011. Maranata, prestadora de serviço e construções S.A., recorrida Aldriana Alves da Costa, inscrito para sustentação oral, doutor Rodrigo Menezes, pela empresa. Entretanto, o advogado está ausente e não há divergência postada. Proclamado por unanimidade, nos termos do voto do relator.
Número de ordem 13. Agravo de petição. 180/2018-26, agravante Hermes Watson Veloso Cavalcante Dias e agravada AGS by Restaurante. Não há inscrição para sustentação oral. Esse processo aqui foi só uma ressalva de fundamentação do doutor Adriano, mas está acompanhando o relator. Eu também proclamo por unanimidade nos termos do voto do relator com ressalva de fundamentação do doutor Adriano. Número de ordem 18. Nesse processo aqui, para antecipar, Fátima, é uma divergência do doutor Adriano, eu já verifiquei, estou acompanhando o relator, então eu vou proclamar por maioria nos termos do voto do relator. Tem sido o juiz Adriano pela divergência parcial. Número de ordem 34. Número de ordem 34 é uma divergência do presidente em relação ao somente à multa do 467, também eu fico vencido quanto ao tema, já juntei o voto. Proclamo por maioria no termo de voto do relator, vencido parcialmente, presidente. Número de ordem 45. Esse aqui, o 45, a divergência do juiz Adriano relativa à prescrição intercorrente. Vou pedir vênia a divergência, estou acompanhando o relator. Então, proclamo por maioria no termo de voto do relator, vencido o juiz Adriano. Demais processo número de ordem. Teve o pedido de adiamento deferido pelo desembargador relator. Demais processos desta sala, da sala UD2, com a participação da juíza Hermínia Gilda, e da sala de embargos, sem divergência postada. Demais processos, todos julgados por unanimidade, nós temos voto do relator. Relatoria do juiz Adriano Mesquita. Eu vou fazer só um intervalozinho, pessoal. Ou uma coisa melhor, um intervalozinho de 5 minutos. Pois não. A interromper a transmissão, por gentileza. Bom dia. A transmissão foi reiniciada, senhor presidente. Pode chamar o próximo processo, por favor. Relatoria do juiz Adriano Mesquita, atuando em substituição ao desembargador Vando Cordeiro, número de ordem 23. Recurso ordinário 820/2021-0024, recorrente ao Alpargatas S.A. e recorrido Igor Aires de Souza. Inscrita para sustentação oral, doutora Lívia Luna, por Igor Aires, recorrido. Relator, com a palavra. Senhor presidente, estou dando provimento parcial ao recurso para reduzir a indenização por danos morais para 3 mil, condenar o reclamante em honorários sucumbenciais por 10% dos pedidos totalmente improcedentes, com suspensão de exigibilidade. Doutora Lívia? Excelência, sendo esse o voto final, eu preciso do uso da sustentação. Agradeço. Não há divergência postada. Próximo processo. Próximo processo é o número de ordem 29. Recurso ordinário 931/2021-008, Marrom Confeitaria Limitada, recorrente. Recorrida Marciana Pontes da Silva. Inscrição para sustentação oral por ambas as partes. Pela empresa recorrente, doutora Isabel Dantas, na modalidade telepresencial. E pela reclamante recorrida, doutora Lívia Luna, presencialmente. Isso aqui é uma divergência postada, desembargador Biratã, estou acompanhando. O voto do relator inicialmente estava conhecendo do recurso ordinário Marrom Confeitaria, rejeitando a preliminar de cerceamento de defesa, no mérito julgando parcialmente procedente do recurso para enquadrar o reclamante na exceção do artigo 62 da CLT, afastando a condenação de horas extras deferidas na origem, inclusive quanto ao intervalo intrajornada, assim como afastar o reconhecimento da rescisão indireta, excluindo da condenação as parcelas de aviso prévio e sua repercussão em férias mais um terço, 13º.
e determinando de ofício observação quanto à modulação advinda da última decisão do STF, proferida na DC 58 e 59. No entanto, o voto que está, na verdade, prevalecendo a divergência do desembargador Ubiratã, mantendo a sentença em toda a sua extensão. Eu também estou acompanhando. Eu vou, então... Presidente, só uma retificação no meu voto, se me permite, é que, de fato, o juiz Adriano, ele, ex officio, ele determinou a correção aqui no cálculo, e quanto a isso, eu não estou divergindo. Então, eu estou, nada, negando o provimento ao recurso, mas, de ofício, determinando essa adequação. Eu vou, então, quem é advogado da empresa? Da empresa é doutora Isabel Dantas, telepresencialmente, conectada. Já. Doutora Isabel, eu vou dar a palavra a você, né, por 10 minutos. Sim, gostaria de cumprimentar a todos. Peço perdão de antemão pela minha voz, estou um pouco prejudicada. Aproveito também para agradecer pela concessão da palavra de forma virtual, tendo em vista que eu realmente estou com sintomas de Covid, e a outra advogada também, que está habilitada nos autos, a doutora Caroline. Então, eu agradeço pela oportunidade de fazer essa sustentação oral de forma telepresencial. Tentarei ser breve, tá? No presente caso, a gente tem, nós somos recorrentes por uma empresa, a Glacier Real, bastante conhecida aqui em Campina Grande, e a gente tem essa empresa, a empresa está no mercado há mais de 16 anos, e de fato é uma empresa que cumpre com suas obrigações, que praticamente não teve nenhum processo durante toda a sua jornada, né, empregatícia. Não é uma empresa que vive em tribunais sendo demandada, e por essa razão a gente pede uma atenção especial. O que acontece nesse processo em especial? O maior ponto controvertido é sobre a figura da qualidade de gerente, né? Se a Marciana, a empregada, ela possuía esse cargo de gestão ou não. E aí eu vou me atentar principalmente à própria audiência, né, que foi realizada de instrução. Inicialmente, a gente gostaria de levantar o ponto de que a Marciana, durante todo o seu período de trabalho, né, ela recebia, inclusive, gratificação por essa função. E logo no início do seu depoimento em audiência, ela diz que ela exercia a função de gerente. Na verdade, eu acho que o grande cerne, e talvez o que tenha levado a um entendimento divergente do nosso, é o fato de que ficou comprovado na instrução que ela realmente ela era subordinada aos proprietários da empresa. No entanto, a gente não enxerga como o fato de ela ser subordinada aos proprietários, né? Ela não era subordinada a nenhum outro funcionário, então somente aos proprietários. A gente não vê empecilho para que seja reconhecida a função de gestão dela na cozinha, ou seja, ela era gerente de produção na cozinha. Se ela tinha subordinação aos proprietários, isso aí é comum. A gente faz uma analogia, por exemplo, com um banco. Lá no banco a gente tem o proprietário, a gente tem um gerente geral e a gente vai baixando os níveis de gerência, mas todos têm a sua responsabilidade, a sua gerência sobre aquele setor. No setor específico da Marciana, né, a Glace Real, ela é uma confeitaria, e especificamente na cozinha ela era a autoridade máxima. Ela, juntamente com a Adriana, eram as únicas gerentes da empresa. Toda a equipe que estava abaixo delas estava diretamente subordinada, era orientada, recebia advertência, tudo dela. Inclusive, a gente traz no nosso recurso que foi ponto da própria testemunha da reclamante. Ela alega que ela recebeu uma advertência da reclamante, agora recorrida. Então, a gente... pedem uma atenção maior, porque, inclusive, outro ponto a ser levantado, a questão do treinamento, ela reconhece que ela participou de um treinamento, excelências, e assim, não era um treinamento qualquer, era um treinamento de PDCA, a gente, inclusive, juntou toda a documentação. O PDCA é aquele treinamento que é feito para os altos cargos da empresa, lá a gente vai analisar
o desenvolvimento, a gente vai analisar o controle, vai analisar a avaliação. E isso era feito diretamente pela Marciana. Então, o que a gente lamenta é que, em sentença, a gente que sempre pagou, né, a empresa ela sempre pagou, ela sempre arcou com as suas obrigações, sempre, inclusive, pagou essa gratificação de função desde o terceiro ano da reclamação da empresa, que é quando ela mesma confirma que ela passou a ser gerente. A gente lamenta que não esteja sendo reconhecida a função de gerência dela, tão somente porque, inclusive, foi reconhecido por a gente, que em alguns momentos ela estava assim, subordinada. Exemplo, se ela precisasse faltar, ela ia se reportar ao quem? A proprietária da empresa. E por que isso? Porque ela ia se reportar lá, porque alguém ia ter que comandar a equipe naquele dia. Se ela tivesse algum problema, alguma situação muito peculiar, a quem ela ia se reportar? A proprietária. Isabel, tinha alguém abaixo dos proprietários que davam ordens para ela, que de repente dava alguma instrução? Não. E ela tinha total autonomia dentro da cozinha para pegar o que era, o que é que acontecia muitas vezes. Chegava uma encomenda, hoje tem, não sei, 10 encomendas de tortas do tipo chocolate e beijinho, um exemplo. Então, ela ia pegar aquela, a dona, ela repassava para ela, até porque ela, como gerente, ela não tinha como estar à frente do atendimento. Então, a proprietária recebia o atendimento no balcão e repassava para ela, e lá ela determinava quem ia fazer, nos horários que ia fazer, a quantidade que ia ser feita, como ia ser feita. Era ela que controlava essa produção, era ela que fazia o controle de qualidade dessa produção. Então, se um funcionário ela visse que não estava cumprindo com seu papel, era ela que chegava para a proprietária. Isabel, era ela que demitia? Não, excelência. Não era ela que demitia, mas ela era ela, a pessoa que iria chegar para a proprietária e iria entregar toda a produção e tudo que estava acontecendo com a sua equipe. E aí, de fato, quem fazia a demissão era a proprietária, mas ela que advertia, ela que fazia esse controle. A gente pede, então, eram em torno de 8 funcionários, é importante que sejam dito isso, que estavam sob sua supervisão, tá? E a gente pede que seja revisto esse ponto. Inclusive, a gente trouxe uma vasta jurisprudência do TST, onde o TST ele já reconhece que não é porque o gerente ele estava subordinado a alguém, especialmente nesse caso, que estava subordinado aos proprietários, que ia perder esse cargo de gerência. A jurisprudência ela é ampla e incontestável nesse sentido, pelo que a gente solicita que seja revisto esse ponto. E, por fim, eu gostaria de levantar o ponto de que, se era pago os 40%, e caso não seja reconhecida essa função dela de gerência, e caso venha a ser a empresa condenada realmente em horas extras, que seja descontado, né, que sejam compensados todos os valores que foram pagos, esses 40%, né, durante todo o período laboral, pagos a ela, sob pena de enriquecimento ilícito, tá? Então, a gente pede que seja esse valor compensado e que, se for o caso, que seja retirado de pauta para uma reanálise ou para um entendimento melhor, já que houve também, foi dito, né, para a gente, que houve essa divergência. Então, esse é o nosso entendimento e a nossa solicitação. Muito obrigada pela atenção. Agradeço, doutora. Doutora Lilian, vou pedir licença, Vossa Excelência, o voto que está prevalecendo é favorável à sua tese? Certo, Excelência. Doutor Adriano, concorda com a tese da advogada, né, doutor Adriano? Está julgando parcialmente procedente o recurso para enquadrar a reclamante na seção do artigo 62. Como foi bem dito pela advogada, há uma divergência na jurisprudência quanto ao tema. Mas eu vou pedir, Vênia, talvez para anteciparmos o julgamento, doutor Biratã, Vossa Excelência, lê só o fundamento do voto divergente. Na realidade, o fundamento é a própria jurisprudência dessa casa, no sentido de que o gerente, não é todo gerente que tem essa, está enquadrado no artigo 62, inciso 2. Eu já falei isso, inclusive,
no início desta sessão, em outro processo, me referindo ao artigo 62 primeiro. Mas a lógica é a mesma, quer dizer, aquele gerente que está dispensado do controle de horário é aquele em que não se pode controlar o horário, apenas por isso. Então, não é o fato de alguém, de fato, acima dele. E aí a advogada citou a questão do banco. Numa agência bancária, o gerente geral é ele que está no topo daquele estabelecimento. Ali não tem ninguém que controla. O controlador do banco, a diretoria do banco, o superintendente, não tem condições de controlar o horário do gerente geral de uma agência. Diferentemente de um gerente setorial, um gerente administrativo, um gerente operacional, que é o caso, é um gerente que não é um gerente do estabelecimento como um todo, e sim apenas um gerente setorial, cuja gestão naquele estabelecimento é dos próprios proprietários, dos próprios donos. Ele não tem gestão nenhuma, ele geria a cozinha. Então, por isso, me louvando da jurisprudência dessa casa e do TST, eu estou mantendo a sentença neste aspecto, né? Inclusive não reconhecendo essa possibilidade de compensação com a gratificação. São duas questões diferentes. Nem todo gerente precisa ter gratificação. E nem toda gratificação é simplesmente compensação de horas extras. Então, são naturezas diferentes que não se... E aí a jurisprudência do TST é torrencial a esse respeito. Por isso, eu estou mantendo a sentença, fazendo apenas aquele ajuste em relação aos juros que foi detectado pelo relator. Só para facilitar, então, aqui a conclusão, a rejeição da preliminar de cerceamento foi por unanimidade. No mérito, ficou, como disse, o voto do desembargador Biratã, mantendo a sentença, fazendo ajuste apenas ao final, determinando de ofício a observação quanto às modulações advindas da última decisão do STF, proferida na DC 58 e 59. Então, vencido parcialmente o juiz Adriano, que julgava parcialmente procedente, enquadrando a reclamante na sessão do artigo 62. É como... O acordo para o doutor Biratã. Agradeço, doutora Lilian, doutora Isabel. Obrigado. Próximo processo. Obrigada, excelências, a todos. Um bom dia, bom trabalho. É esse número. Cuide, doutor. Número de ordem 6. Melhora, doutor. É só aproveitando esse intervalo aqui, só para os advogados. Que veio um advogado agora com um sintoma gripal, falou que era das chuvas, mas assim, a gente está numa época de Covid, a Paraíba está enfrentando uma nova alta, a doutora Linha está tossindo, então a gente só... É uma recomendação do tribunal para que o público externo use máscara, mas eu reforço a recomendação, sobretudo em casos gripais e de sintomas. Eu fui até vencido nesse ponto, para mim era obrigar o público externo a ter máscara também, mas como é uma decisão do pleno, eu só reforço a recomendação. E quem tiver sintoma gripal, doutores, a gente está com a disponibilidade do recurso telepresencial, a gente faz a audiência telepresencial sem problema. Vamos evitar que o vírus se espalhe, né? Aqui no tribunal, ambiente fechado, ar-condicionado. É um aviso e um pedido. Presidente, só reforçando, eu saí de uma Covid agora e eu só tinha sintomas gripais mesmo. Parecia mesmo uma sinusite. E não era só sinusite. Não era sinusite. E a Covid é transmitida mesmo sem sintoma, então... Nessa época de alta, houve festejos juninos, há uma tendência de alta. Graças a Deus, o número de mortes está sendo reduzido, mas todo cuidado é pouco, né? Vamos ver se a gente pode surgir, de com essa tendência de alta, pode surgir novas variantes, e aí o número de mortes aumentar. Número de ordem 6. Não, eu sei. O número de ordem 6, recurso ordinário 119/2021-22, agravante Policlínica Mulher Limitada e agravada Elza de Lira Brito. Inscrito para sustentação oral, doutor Vinícius Dias, pela Policlínica Agravante. Esse aqui também é uma divergência do desembargador Biratã, que eu estou acompanhando, e é favorável à Vossa Excelência. A divergência está dando provimento ao agravo interno, tornando sem efeito a decisão que não admitiu o recurso ordinário reclamada, abrir prazo de 5 dias para que o recorrente supra a falha formal referente ao seguro garantia,
sob pena de não conhecimento do recurso. Fica então proclamado por maioria nos termos do voto do desembargador Biratã Delgado, vencido o juiz Adriano. Agradeço a presença, doutor. Muito obrigado, excelências. Um bom dia. Número de ordem 14. Recurso ordinário 406/2021-004. Recorrentes, recorridos, transporte transnacional, transporte nacional de passageiros limitado, Unidas Transporte e Turismo, Santa Maria Transporte e Fretamentos. Inscritos para sustentação oral. Doutor Aurinax, pela Unidas, é isso, doutor? Unidas e Transnacional. Pronto, pela Unidas e Transnacional. E doutor Marcelino Gomes, pela Santa Maria. Pela ordem, só retificando, eu farei a de Santa Maria, tá? Marcos Neto, substituindo o doutor Marcelino. Os dois advogados são pelas empresas reclamadas, é isso? Não advogado do reclamador? Sim, presidente. Agora, doutor Marcos, doutor Aurinax Júnior, é pela Unidas e pela Transnacional. O voto é favorável. Não há sustentante pelo reclamante. Tá? O voto do juiz Adriano, relator, é favorável, tá? Conhecendo os recursos das reclamadas, no mérito da espaço e aprovimento para reformar a sentença e julgar totalmente improcedente a ação. E assim, a excluir a condenação das reclamadas, a obrigação de retificar o PPP, já entregue, emitir o PPP ao autor, extirpar a condenação das demandadas ao pagamento de verbo honorário sucumbencial patrono do demandante, condenar o reclamante ao pagamento de honorários advocatícios em favor dos patronos das réis, os quais fixam em R$ 1.000, com a rima no artigo 85, parágrafo 8º do CPC, aplicando sobre a via condição suspensiva de exigibilidade e de estabelecer que os honorários periciais deverão ser exportados pela União. É favorável, doutores? Agradeço a presença. Não há divergência. Nosso nome na certidão, por respeito. Próximo processo. Número de ordem 17. Recurso ordinário 599/2020-0732, recorrente João Silva de Oliveira, recorrido Unidas Transporte e Turismo Limitada. Inscritos para sustentação oral. Dr. Lucas Emanuel, por João Silva, recorrente. E Dr. Marcelino Souza, pela Unidas, recorrida. Aqui o voto do relator é negando o provimento ao recurso. Doutor Lucas, você tem a palavra por 10 minutos. Saúde os eminentes julgadores dessa colenda turma, em nome do excelentíssimo desembargador, presidente, doutor Tiago Andrade. Cumprimento o eminente representante do Ministério Público do Trabalho, doutor Flávio Evangelista, amigos e colegas advogados, servidores. Bem, excelência, com todo respeito à sentença de primeira instância e ao voto do eminente relator, doutor Adriano Dantas, quem guarda grande respeito, mas o reclamante entende que merece modificação a sentença de primeira instância, haja vista a valoração equivocada das provas dos autos, doutor Biratã, doutora Hermenegilda, né? O juízo Acor deu validade às folhas de pontos anexadas aos autos pela reclamada. Essa foi a única prova feita pela reclamada, já que não se louvou de prova testemunhal, não se louvou do depoimento do reclamante e trouxe apenas ata de audiência como prova emprestada que foram inservíveis para a resolução do mérito. O juiz Acor, repito, deu validade das fichas de ponto, sendo que essas fichas de ponto, doutora Hermenegilda, doutor Biratã, elas são inservíveis, elas não guardam credibilidade probatória, doutor Adriano. Por quê? Se a gente pegar as razões recursais do reclamante, as páginas 7 e 8, resta provado de forma clara e evidente, doutor Tiago, a total invalidade das fichas ministeriais, das famigeradas fichas ministeriais. Por quê? Se a gente olhar a caligrafia, salta aos olhos que são distintas as caligrafias ali constantes. No nosso recurso ordinário, a gente timbrou nas razões recursais, doutor Biratã, várias folhas de ponto, onde se a gente analisar os números, doutor Adriano, na horário de entrada, horário de saída, horário de intervalo, a gente vê de forma nítida a distinção na caligrafia. Se não bastasse isso, os horários são similares, com poucas variações de minutos, o que não reflete a realidade do trânsito aqui de João Pessoa. A gente sabe muito bem aqui que o trânsito está caótico, milhares de passageiros, milhares de transportes, né? Limite de velocidade dos ônibus, limite de tráfego,
Então, é impossível ter um horário como aquele constante na ficha de ponto. Mas se não bastasse tal fato, a gente vai para a prova oral. A prova oral, doutor Adriano, a única testemunha foi a do reclamante, o senhor Roberto Rivelino, o qual laborou como motorista também na empresa, trabalhou com reclamante nas mesmas linhas, 5.600, por exemplo, nos mesmos horários, no turno da tarde, se ativando de 12h30 no terminal e largando às 11 horas na garagem após a prestação de contas, e que ratificou o que já é público e notório dessa corte, os atrasos das viagens, que não ficam registrados, doutor Tiago, nessas famigeradas fichas de ponto, os horários de vistoria, a testemunha do juízo, repito, a única testemunha do juízo, doutor Biratã, doutor Roberto, o senhor Roberto Rivelino, né, que foi auscultada durante a instrução processual, informou que tinha que chegar com antecedência para fazer a vistoria dos ônibus. E esses horários não ficam consignados nas fichas de ponto. Da mesma forma, ratificou a questão da prestação de contas, né, que a jornada não termina no terminal. Após a última viagem no terminal, tem que se deslocar para a garagem para fazer a prestação de contas e só depois ir embora para casa. E esse horário não fica consignado. E vamos mais além. O reclamante, doutor Biratã, eminente relator, doutor Adriano, ele juntou duas atas como prova emprestada, né? A ata do processo 609, dígito 82, 2020, da Quinta Vara, e juntou também o processo, a ata do processo 129, 70, 2021, da Quinta Vara. Essas duas atas, né, constam depoimentos de testemunhas que elaboraram nas mesmas linhas do reclamante, né, e que restou provado aqui o sobrelabor. Eu gostaria de frisar que esses processos foram julgados, doutor Tiago, em primeira instância e por essa egrégia corte, foi julgado procedente, né, inclusive por doutor Adriano Dantas, na primeira turma, né, como relator do processo 609-82-2020, né, e que o nobre magistrado de primeira instância está querendo desconstituir uma prova, e aqui com todas as venhas, mas é bastante desproporcional, uma prova que foi valorada por quatro juízes. Quatro juízes. Um juiz de primeira instância e três desembargadores dessa corte. Então, o nobre magistrado de primeira instância, né, que proferiu a sentença ora guerreada, ele tenta, nas suas razões recursais, desconstituir, repito, uma prova testemunhal oriunda de provas emprestadas que foram julgadas, os dois processos, por quatro magistrados dessa corte e que deram credibilidade ao depoimento dessas testemunhas. Então, com todas as venhas, o maior respeito que guardo pelo juiz de primeira instância, super educado, super coerente, honesto, mas, nesse caso específico, laborou em grande equívoco. E foi mais ainda, vou mais além. Laborou em grande injustiça social, né, prejudicando aqui o direito do reclamante recorrente do presente feito. Então, eu repito, as provas dos autos, quais foram, doutor Adriano? Depoimento da testemunha do reclamante, atas de audiência como prova emprestada, que ratificaram a tese do reclamante, e, por outro lado, a reclamada não ouviu o reclamante, não trouxe nenhuma testemunha para ser auscultada no presente feito, e as atas que carreou aos autos não traz a verdade dos fatos. Se não bastasse esses fatos aqui, que merecem ser analisados, né, de forma com bastante acuidade, eu chamo a atenção aqui que também restou provado, né, essa questão de faixa exclusiva que a empresa tanto levanta nos seus, na sua defesa. Faixa exclusiva, de exclusiva só tem um nome, excelências, com todo respeito. Porque trafega ambulância, trafega transporte escolar, trafega carro de polícia, trafega particulares como a gente. E não é durante todo o trajeto do motorista aqui nessa linha 5.600, por exemplo, de Mangabeira, que tem faixa exclusiva, não. Só tem na Josefa Taveira e algumas avenidas principais de João Pessoa. Não é durante todo o trajeto. Igualmente, é imperioso reforçar aqui que o ônibus, como a testemunha falou, tem um limite de velocidade, doutor Adriano. Ele não trafega 100 km, como a gente sabe. Então, devido a todos esses fatos, analisando de uma forma global, resta provado que o reclamante não tinha, né, essa hora intervalada de uma hora, como a empresa defende. Né? No máximo, tinha 20 minutos. E também extrapolava, né, o seu horário de trabalho estabelecido pela CLT de 8 horas. Por quê?
porque a vistoria, que leva em torno de 30 minutos, não fica consignada na ficha de ponto. O horário dos atrasos das viagens, né? A testemunha do juízo, o senhor Roberto Rivelin, estou aqui com depoimento, afirmou em alto e bom som que dava 5 viagens por dia e que cada viagem durava 2 horas, 2 horas e meia. E gostaria de reforçar, até utilizando aqui as sábias palavras da advogada que fez uma brilhante sustentação aqui nessa turma no dia de hoje, pequenas contradições em depoimentos são mais do que naturais, realmente. O que era de se estranhar era se fosse tudo direitinho. Chega, não, é esse horário, é isso aqui. Mas pequenas distinções faz parte da realidade dos fatos. A memória humana, né, eu não me lembro um livro que eu estudei, na época fazia concurso para magistratura, e dizia que a memória humana não é uma máquina fotográfica que registra tudo e sai. Não, a pessoa trabalhou, passou 2, 3 anos afastada da empresa, termina tendo alguns lapsos. Então, a gente analisando de uma forma sistemática, de uma forma global, né, o conjunto probatório, a prova testemunhal desses autos, as provas emprestadas, né, e mais ainda, eu repito, precedente, inclusive, do eminente relator, doutor Adriano, né, Vossa Excelência já valorou essas atas que estão postas nesse processo, doutor Adriano. Vossa Excelência já valorou a ata do processo 609, disto 82/2020-513 da Quinta Vara. Reclamante Carlos Lisboa e reclamada transnacional. Vossa Excelência foi relator perante a primeira turma desse tribunal aqui, né, composição com o doutor Eduardo Sérgio, Vossa Excelência e, salvo melhor juízo, é doutora Margarida. E também foi julgado perante a primeira turma o outro processo, 129/70/2021-513 da Quinta Vara. Eu bato nessa tecla insistentemente, com todo respeito, mas porque já foi essas provas aqui valoradas por 4 juízes. E o nobre julgador de primeira instância, que julgou o presente feito, tenta desconstituir, tenta desabonar o depoimento dessas testemunhas no sentido de julgar improcedente essa ação. Então, eu gostaria que fosse analisado com mais atenção, né, com perspicácia, e que fosse dado provimento ao recurso do reclamante no sentido de julgar procedente todos os pleitos exordiais, principalmente no tocante à jornada de trabalho, as horas extras, hora intervalar e adicional noturno. Agradeço a atenção e a paciência. Agradeço, doutor Lucas, e aproveitando a oportunidade, primeira vez que encontro você nesse presencialmente, doutor Lucas, me solidarizar com a perda do seu pai, doutor Silveira. Obrigado, Sam. Doutor, eu vou pedir para ele fazer a citação oral, porque eu estou inclinado a pedir vista dos autos, para a gente antecipar. Por gentileza, advogado da empresa, 10 minutos. Excelentíssimo, senhor presidente, na pessoa de quem cumprimento os demais membros desta turma. Nesse caso, excelência, seremos bastante específicos, já que foi citada bastante valoração de prova. O juízo de primeiro grau fez uma análise escorreita das provas que foram produzidas nesses autos. Portanto, o que não foi citado aqui é que essa testemunha, a qual o advogado citou trechos de depoimento, ela cita que o início da jornada, quanto ao início da jornada, o reclamante conseguia registrar os horários corretos na ficha ministerial e também a testemunha. Em relação ao tempo final da jornada, quando fechava, ele disse que não sabia porque não tinha contato. Inclusive, eu faço referência nesse momento que, quanto ao término da jornada, em relação ao reclamante, não sabe dizer quanto tempo é que pode ter ficado fora da ficha ministerial. Ou seja, fica bastante claro que o reclamante não acompanhava essa jornada. Ele não tem conhecimento do fato. Portanto, o que está aqui posto nos autos é exatamente a prova que foi produzida. E o juízo de piso, com bastante respeito e também com veneração à decisão, ele faz uma análise escorreita, inclusive trazendo trecho dos depoimentos, não apenas dos produzidos nos autos, mas também dos que foram produzidos através de prova emprestada. Portanto, excelências, nós rogamos aqui que esse processo seja mantida a improcedência pelas provas que foram produzidas nesses autos, porque também não se pode aqui dizer que porque uma decisão foi julgada procedente,
Mas, na verdade, o que está trazendo para cá é o depoimento e não a decisão, porque a decisão ela vincula tão somente as partes. Então, nós estamos analisando aqui o que as contradições dos depoimentos, inclusive se você for analisar parte do depoimento da testemunha, se você for colocar num plano horizontal de análise, você vai ver que existe jornada que supera 18 horas diárias. Ou seja, é totalmente inviável, é totalmente incrível essa tese. Portanto, excelências, sendo bastante pontual, bastante específico, nós rogamos a manutenção da decisão de primeiro grau, tendo em vista que foi analisada pormenorizadamente as provas. Muito obrigado. Eu agradeço, doutor. Doutor Adriano, mantém o voto? Mantenho, presidente. No caso, como regra, a empresa tem apresentado as fichas ministeriais, uma prova documental que precisa, sim, ser valorada, e ela deve ser rejeitada quando, diante dos demais elementos de prova colhidos, forem elas se mostrarem coerentes. Nesse caso, o que eu entendi é que as fichas ministeriais são válidas, têm horários que variam. A questão da caligrafia do apontamento é irrelevante, já que havia, ao final, a ratificação pelo trabalhador. E aí, diante da digamos, qualidade dessas fichas, nesse caso específico, as provas produzidas, no caso, o depoimento da testemunha produzida pelo reclamante e a prova emprestada, elas seriam insuficientes para afastar esses registros das fichas ministeriais. Por isso, estou negando provimento ao recurso do autor, mantendo a sentença de primeira instância. Eu vou pedir vista dos autos e me comprometo com a próxima sessão a trazê-los. Próxima sessão, na semana que vem, terça-feira. Pode pegar o próximo processo, Fátima, agradeço aos advogados. Número de ordem 27. Agravo de petição 918/2019-4, agravante, aspecto Sociedade Paraibana de Educação e agravados. Alexandre Soares de Melo e outro. Aqui havia inscrição para sustentação oral por ambas as partes, mas presente apenas doutor Severino Evaristo por Alexandre Soares, agravado. Aqui o relator está acolhendo a preliminar de não conhecimento do agravo. Não, está suscitando de ofício, na verdade, uma preliminar de não conhecimento em razão da natureza interlocutória da decisão hora gravada. Vossa Excelência, não está conhecendo o recurso, é favorável. Bom dia a todos. Eu preciso da palavra, Excelência. Agradeço. E peço totalmente o registro, certificação dos autos da presença. Muito obrigado. Bom dia de trabalho a todos. Por unanimidade, o senhor voto do relator. Número de ordem 9. Recurso ordinário 175/2020-0027. Recorrentes recorridos, Miriri Alimentos e Bioenergia S.A. e Geraldo Francisco de Lira Gomes, inscritos para sustentação oral. Modalidade presencial, doutora Georgia Jales, pela Miriri Alimentos. E na modalidade telepresencial, doutor Rogério Miranda, por Geraldo Francisco de Lira Gomes. Bom dia a todos. O nobre relator adiantará ao voto. Um momento, doutora. A conclusão do voto do relator está conhecendo os recursos ordinários, rejeitando a preliminar de legitimidade passiva arguida pela ré e, no mérito, negando provimento aos recursos interpostos pelas partes. Eu vou dar a palavra primeiramente ao doutor Rogério por 10 minutos. Isso. Bom dia a todos. Excelentíssimo senhor desembargador presidente, excelentíssimo senhor desembargador relator. Desde já sou grato pela chance de poder fazer a defesa via telepresencial em vista do meu estado de saúde. Obrigado. Também saúdo aqui o procurador Dr. Flávio Godin e a todos os eventuais destacados e colegas advogados. Bem, excelência, eu prescindo da defesa, uma vez que ambos os recursos estão sendo negados. Caso haja alguma modificação, eu posso vir, então, a intervir para dar mais celeridade ao julgamento. Certo, doutor. Agradeço. Doutora, 10 minutos. Bom dia a todos. Excelentíssimo senhor presidente, em nome do qual eu saúdo todos os demais membros dessa grande turma.
senhor representante do Ministério Público do Trabalho, senhores eventuais, demais colegas aqui presentes. O recurso interposto pela Miriri versa primeiramente sobre a ilegitimidade passiva da empresa ora condenada. Eis que o empregado reclamante, ele é funcionário da Gilvan Celso, que é uma empresa diversa, na qual ela não tem nenhum vínculo econômico com a presente empresa Miriri, já que a empresa Gilvan Celso, ela é responsável por toda a atividade de campo e fornece trabalhadores para várias outras empresas de colheita de cana-de-açúcar. E a Miriri é responsável tão somente pela parte industrial de processamento do álcool. E quanto ao mérito do recurso, Excelência, o reclamante, ora recorrido, ele se enquadra perfeitamente no artigo 62, inciso 2 da CLT. Eis que ele é responsável por todo o setor de produção da empresa. Ou seja, ele tinha sob sua direção e sob sua subordinação centenas de empregados no campo. Então, ele distribuía as turmas, distribuía as tarefas, arregimentava empregados, demitia, admitia, determinava quais seriam as atividades a serem realizadas, em quais locais, durante todas as suas atividades, certo? Inclusive, ele recebia para tanto, né, a gratificação, e também ele não fazia o controle de horário. Ele não fazia o controle de horário, Excelências, é pelo simples fato de que ele realmente poderia chegar e sair da empresa a hora que ele queria. Tanto é que ele tinha um carro à sua disposição locado, cujo contrato está nos autos. Então, ele se deslocava pela empresa, pela fazenda, em seu próprio veículo para isso. Outro ponto há de se chamar a atenção é que, não obstante a condenação ter sido por todo o período não prescrito as horas extras de maneira uniforme, a empresa, como é sabido, a produção da cana-de-açúcar, ela funciona de maneira diferente durante as épocas do ano. Então, existem horários na época da safra, existem horários diferenciados na época da entre-safra. Ou seja, na época da safra, eles têm aquelas funções, os trabalhadores, eles vão para o campo mais cedo. Então, eles começam, de fato, a sua jornada mais cedo. Entretanto, na época da entre-safra, eles possuem horários administrativos, porque eles vão realizar outras atividades que não no campo. Então, existe também essa diferenciação que não foi observada pela sentença de primeiro grau. Outro fato a ser observado é que, na sentença de primeiro grau, foi imposta a condenação por insalubridade. Ocorre, Excelências, que, como foi dito, o recorrido ele se deslocava em um carro com ar-condicionado. Ele não se deslocava junto com as equipes, porque ele tinha uma função gerencial, ou seja, a ele estava subordinado a todos aqueles empregados, e eles tão somente ia aos pontos dos campos observar as atividades que estavam sendo realizadas. Não obstante haver a previsão para condenação por exposição à radiação solar, só deve ser observada se de fato for em grau máximo. E, no caso, esse o empregado, ele não ficava no campo, ele não era um cortador de cana, ele não era um colhedor de cana, ele era um gerente que apenas se deslocava num carro com ar-condicionado. Quando ele estava no campo, ele ficava em umas tendas que são criadas lá como um espaço de vivência. Não obstante, Excelências, o laudo ter dado pela procedência da existência dessa insalubridade, recentemente, infelizmente, saiu a semana passada, um laudo de um funcionário subordinado a ele, um trabalhador de campo, que em condições até diferentes, já que esse trabalhador realmente trabalhava lá no corte da cana,
não foi determinada a insalubridade. Ou seja, nesse caso, existe nos autos a entrega dos EPIs, inclusive protetor solar, chapéu, ele andava num carro ar-condicionado, ele não ficava exposto ao sol. Então, não existe razão, nem prova nos autos, que diga que ele deva ser, dado a ele o pagamento da insalubridade. Ou seja, ele tinha, de fato, uma função diferenciada na empresa. Conforme ficou registrado aí pelos depoimentos das testemunhas, ele sim dizia quem é que ia trabalhar nas colheitas, quem é que ia ser dispensado, e tão somente informava o setor de recursos humanos. Então, ele tinha uma função na empresa gerencial. Inclusive, ele determinava como ia ser feita as colheitas e que de maneira ia ser feita todo o planejamento. Ele participava com os donos da empresa sobre as estratégias da empresa para a colheita de cada safra. Excelência, então, diante dos fatos, diante das provas dos autos, nos autos estão colacionados os contra-cheques, estão colacionados os depoimentos das testemunhas, a própria impugnação ao laudo feita pelo perito assistente, dão causa a que o nosso recurso, o recurso da Miriri, seja julgado procedente e a apresentação seja julgada totalmente improcedente. É como requer. Senhor presidente, eu vou pedir prazo para melhor análise do processo, tendo visto algumas questões pontuadas pela Então, eu vou abrir a palavra ao doutor Rogério. Seria o caso de dar prazo, sim. Doutor Rogério, por gentileza, por 10 minutos. Obrigado, excelência. Novamente saúdo a turma, na pessoa do senhor presidente, e quero aqui contrapor a defesa oral da ilustre colega advogada, restabelecendo os fatos da forma como eles foram colocados nos autos. A ação versa sobre horas extras, insalubridade, dano moral e outros pontos. Em relação à ilegitimidade, ficou provado nos autos que o pagamento do FGTS do autor era feito pela empresa Miriri, bem como trata-se de um grande grupo econômico, um condomínio de empresas, onde a Miriri faz parte. Inclusive, a sede de onde ele trabalhava, as fazendas, todos esses pontos eram da própria empresa Miriri. E eu chamo aqui a atenção para esta igreja turma, que nos autos do processo 405, dígito 35/2021-0027, onde teve como reclamante o senhor José Severino da Silva, enquanto os mesmos reclamados, inclusive de relatoria de doutor Ubiratan Delgado, que está presente nesta sessão, foi decidido matéria idêntica a este processo. Inclusive, ambos os reclamantes exerciam os mesmos cargos, um em uma atividade e outro em outra, mas os cargos estavam na mesma linha de hierarquia. E o que foi decidido neste processo? Abro aspas. De qualquer forma, os autos estão a indicar que o autor prestou serviço a uma organização empresarial complexa, que se caracteriza como grupo econômico, a partir de uma atuação visivelmente coordenada, conforme a análise feita pelo juiz de primeiro grau. Nesse caso, pouco importa se a carteira de trabalho tenha sido formalmente anotada por um dos integrantes do grupo, já que impera o princípio da primazia da realidade, sendo muito mais relevante que os serviços eram prestados também à reclamada. O vínculo empregatício, à luz do artigo 2º, parágrafo 2º da CLT, forma-se com o grupo como um todo, sendo todos os integrantes solidários em relação ao contrato de trabalho. Então, desta maneira, é esta turma, em composição semelhante, no caso, o Dr. Vone, Dr. Edivaldo Andrade e Dr. Ubiratã, julgaram este processo com matéria idêntica e rejeitaram o recurso da empresa, mantendo a sentença de primeiro grau. Com relação às horas extras, com relação à suposta alegação de exceção do artigo 62, segundo, também, eu chamo aqui também a atenção que este processo que foi julgado, a qual fiz menção agora há pouco, também tratou sobre esta matéria. E tendo em vista de que os fatos são idênticos, os fatos são praticamente os mesmos, e o tempo de trabalho também, e esses reclamantes exerciam funções idênticas, também esta igreja turma rejeitou o recurso da empresa e manteve a sentença de primeiro grau. E naquele processo, quanto neste processo agora, a sentença diz o seguinte:
O autor não tinha poderes de mando suficiente para que a exceção pudesse vir a ser a ele totalmente aplicada, desconsiderada a sua jornada diária exaustiva, já confessada pela própria ré em sua defesa. A própria testemunha obreira disse que não existiam esses poderes de mando do reclamante. Além da testemunha paranal dizer, em outras palavras, que a solicitação de desligamento de algum subordinado ao autor não seria contestada pela empresa se ela viesse assinada também pelo encarregado. Ou seja, o reclamante, ele apenas apontava uma pessoa que poderia ser demitida e essa demissão teria que passar pelo crivo do seu superior e também do RH da empresa. E ele não tinha autonomia única de poder demitir ninguém e nem de admitir. Por isso que a própria decisão, nesse ponto, disse que, dito isto, circunscrevo-me apenas ao horário do autor a partir de tudo que foi colhido na defesa e na instrução. É fato que o próprio horário de trabalho indicado na defesa já mostra sobre a jornada. No entanto, indo mais além, a própria testemunha empresarial, repito, a própria testemunha empresarial disse que o autor participava, em média, de 2 reuniões semanais, que se davam entre 5h30 da tarde e 6h30, ou seja, o horário não era bem o assumido na peça contestatória. Não bastasse, em arremate, a testemunha obreira disse que o autor trabalhava até, diariamente até às 19 horas. Então, essa matéria também foi julgada nos autos do processo 405/35/2021-0027 do recorrente José Severino da Silva contra os mesmos réus. Naquele processo, cuja composição da turma é muito semelhante a esta presente, apenas com substituição de Dr. Vone, relatou o seguinte: logo, trata-se de um empregado que, embora tivesse uma fidúcia diferenciada, a partir do exercício de uma função de confiança intermediária, não detinha efetivo poder de gestão e nem estava situado no topo da hierarquia do estabelecimento em que trabalhava, uma vez que restou comprovado que era subordinado ao gerente agrícola Gabriel Saturnino de Oliveira. Logo, desta forma, não se enquadra o reclamante à hipótese de empregado detentor do cargo de gestão, entre parênteses, inciso 2 do artigo 62 da CLT, encontrando-se protegido pelas normas relativas à duração da jornada de trabalho. No tocante à jornada de trabalho cumprida, a ausência de controles do ponto do autor atrai a incidência do inciso 1 da súmula 338 do TST, invertendo-se o ônus da prova, que passa a ser do empregador, gerando presunção relativa de veracidade de jornada. Da mesma maneira, este assunto já foi julgado naquele processo, e neste processo que ora se está discutindo, o próprio depoimento das testemunhas da empresa reclamada põe por terra toda a alegação da matéria recursal da reclamada, quando as próprias testemunhas, suas testemunhas disseram em juízo que o reclamante tinha poder de contratar e demitir empregado, que apenas comunicava à empresa o desligamento do colaborador, que não lembra de algum empregado que tenha sido dispensado pelo autor, que as admissões e demissões são passadas pelo setor de recursos humanos, que o reclamante era encarregado de produção, que, quando necessário, o reclamante participava de reuniões durante o dia, quando necessário, cerca de 2 vezes por semana na usina, que essas reuniões, em média, eram de 5h30 ou 17h30 às 18h30, que ele, depoente, começa a trabalhar de 7h40 e 7h20, que as equipes coordenadas pelo reclamante começavam a trabalhar às 6 horas. Quer dizer, a própria prova oral produzida pela empresa, que seria alguma prova para desconstituir toda a tese do autor, a própria tese da empresa, as próprias testemunhas, relatam que toda demissão e demissão passaria pelo RH e que ela apenas comunicava à empresa o desligamento, que haviam reuniões para se preparar o dia seguinte, que essas reuniões eram feitas na própria empresa. Inclusive, cita até horários de trabalho. Então, está muito claro nos autos de que, não havia, de que o autor recorrido, ele não era o máximo na empresa, ele não era o líder máximo, que ele tinha sobre si outros superiores, que ele tinha que estar na empresa em horário fixo, tinha que participar de reuniões no final do dia, onde eram feitos os ajustes para o dia seguinte, que ele era controlado no seu horário e tinha como ele ser controlado, e de que ele não tinha autonomia nenhuma de contratar e demitir ninguém. Está tudo provado nos autos com o depoimento da testemunha do autor e da própria empresa reclamada. Com relação ao adicional de insalubridade, este foi medido por perito nomeado pelo juízo, a qual respondeu satisfatoriamente todas as questões dos autos, apontou insalubridade em grau médio, apontou de que grande parte do trabalho do autor desenvolvia-se em campo aberto, onde ele liderava as equipes. Ora, essas equipes não ficavam embaixo de uma tenda,
Essas equipes ficavam no campo, colhendo a cana, e durante todo o território da plantação, onde ele teria que fiscalizar. E eram diversas equipes, eram diversos trabalhadores, mais de 40 trabalhadores. Então, ele teria que estar nas equipes, nos grupos, fiscalizando quantidade de corte de cana, horário dessa turma, locais onde eles iriam trabalhar. E tudo isso era feito a céu aberto. Isso não era feito dentro de um carro, isso não era feito embaixo de uma tenda, isso era feito a céu aberto. Tanto é que a prova técnica, que é a prova mais robusta, apontou insalubridade em grau médio, inclusive apontando o grau máximo de temperatura que era sofrido durante o labor e durante a quantidade de tempo que ele era exposto a essa radiação. Então, excelência, nesses pontos, pedimos que seja mantido o julgamento que já foi agora apontado inicialmente, rejeitando o recurso da empresa reclamada, porque não possui nenhuma prova favorável a desconstituir a sentença de primeiro grau, e com relação ao recurso do reclamante, seja dado provimento para deferir o dano moral pleiteado e a majoração dos honorários advocatícios. Então, esse é o nosso pleito, o nosso pedido para que essa turma negue totalmente o recurso da reclamada e mantenha a sentença nos pontos que foi objeto de impugnação pela mesma. Esse é o nosso pedido, senhor presidente. Desde já agradeço a atenção de todos. Agradeço, doutor Rogério. O relator pede retirar do processo para o melhor exame. Próxima sessão? Próxima sessão. Próxima sessão, doutores, vai ser pautado. Agradeço, doutora. Agradeço a todos. Bom dia. Número de ordem 7. Recurso ordinário 129/2020-002, recorrentes recorridos, Fábio Luiz do Nascimento de Souza e Paraíba Distribuidora de Baterias. Inscrito para sustentação oral, doutor Tiago Cavalcante, modalidade telepresencial, pela Paraíba Distribuidora, recorrente recorrido. Doutor Tiago, o relator está dando passe ao provimento do recurso da empresa apenas para reduzir o valor dos honorários periciais para R$ 1.200 e negar o provimento do recurso do reclamante. Excelência, eu sou pela empresa. O recurso do reclamante foi provido? Negando o provimento do recurso do reclamante. Dando passe ao provimento. Eu vou dispensar, excelência, o recurso. A sustentação, obrigado. Agradeço. Próximo processo. Próximo processo é o número de ordem 32. Esse processo aqui é só divergência, né? Só divergência. Uma divergência do desembargador Ubiratã, tratando da prescrição intercorrente, eu estou acompanhando sua excelência, fica vencido o doutor Adriano Juiz relator. Por maioria, nós temos o voto da divergência do desembargador Ubiratã Delgado. Pois não. O número de ordem 28 foi retirado de pauta, demais processo desta sala, bem como da sala de embargo do juiz Adriano Mesquita, sem divergência postada. Agradeço a todos a presença. Declaro encerrada a sessão da segunda turma, dia 5/7/2022. Obrigado. Pode encerrar a transmissão, Fátima. Obrigadão. Obrigado, Vossa Excelência. Até a próxima.